Aí, ó, amortecedor no lugar. A bucha nova aí, ó. Aí, ó. Na posição aí, ó, vai ser certinho aí. Ó, só para acompanhar a balança. Isso é fundamental, tá vendo? Aqui também, ó. Lado direito aí, certinho. A gente vai fazer o processo de montagem aí, ó. Daqui a pouquinho tá finalizado já.